Não necessariamente. Cores indesejáveis fora do padrão. A cor de fígado, que é uma coisa meio... igual aquela cor do labrador. Sim. Aquilo ali é indesejável e o Black Tan. O veterinário gosta dessa raça, não? O veterinário vai à falência se depender É dessa mesmo? raça. É uma raça muito rústica, sabe? Não tem doença. Principalmente o nosso plantel. Nosso plantel, nós testamos a doença neurológica delas, né? Nós fizemos o teste do L2HGA, que é a doença da raça, e todo o plantel clear. O que é essa doença da raça? Conta um pouco. É uma doença neurológica que não tem cura,